Palavra de Deus para hoje. Mateus, no Evangelho de hoje, apresenta uma oração que Jesus dirige a Deus Pai. A oração é esta: Eu te louvo, ó Pai, Senhor do céu e da terra, porque escondeste estas coisas aos intelectoides e entendidos e as revelaste aos simples e pequeninos. Sim, ó Pai, porque assim foi do teu agrado. Tudo me foi entregue por meu Pai, e ninguém conhece o Pai, senão o Filho e aquele a quem o Filho o quiser revelar. Pela oração de Jesus, percebemos, de maneira muito clara, que as coisas de Deus não chegam ao coração dos intelectoides e entendidos, e só chegam ao coração dos simples e pequeninos. É porque o coração dos intelectoides e entendidos está cheio somente de explicações e razões e ficam fechados às coisas de Deus. Já o coração dos simples e pequeninos também sim procuram obter explicações e conseguir razões, mas estão abertos às coisas de Deus. Os intelectoides e entendidos só mexem com a cabeça. Já os simples e pequeninos mexem também com a cabeça, mas mexem com o coração. O coração dos simples e pequeninos está em sintonia com o Sagrado Coração de Jesus. Celebramos hoje a festa do Sagrado Coração de Jesus. O Sagrado Coração de Jesus é o amor infinito de Deus presente em nossa humanidade. Amor que é presépio, que é palavra, que é pão, que é cruz, que é ressurreição. Esse Sagrado Coração de Jesus, esse amor infinito de Deus, só é acolhido pelo coração dos simples e pequeninos. É isso que Jesus louva ao Pai, Senhor do céu e da terra. Com a bênção do Deus misericordioso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém.